Alô e sejam bem-vindos ao novo Weekly Vlog. É verdade, vocês vão passar esta semana comigo e hoje é sábado, já. E o que é que eu vou fazer agora? Então, acabei de almoçar há bocadinho e agora vou ali à baixa. Porquê? Porque eu vou trocar de óculos. Eu tenho estes aqui. Peraí. Estes aqui que vocês conhecem. Só que no outro dia eu fui fazer uma consulta e eu aumentei um bocadinho a minha graduação. O meu olho esquerdo é o mais crítico, entre aspas. Se bem que, imaginem, eu vejo bem. Tenho só um bocadinho de estigmatismo, por exemplo, ao longe. Algumas letras que fica só um bocadinho desfocado, nada de grave, mas vou começar a usar óculos mais frequentemente, tipo o máximo tempo que eu puder. E também tenho umas gotinhas que agora não tenho aqui, mas que tenho de pôr porque tenho os olhos muito secos. E no outro dia eu já fui a uma ótica para experimentar óculos, mas fiquei super indecisa. E como há mais óticas aqui, eu vou agora a outra ótica para experimentar mais óculos e ver se me decido, porque as minhas lentes já estão em ceia, porque eu faço as consultas lá. E as minhas lentes já chegaram, só que não tive tempo de experimentar óculos lá nem nada, então estou a ver óculos aqui. Eu não trouxe guarda-chuva e estou a sentir que me vou arrepender disto. Portanto, esperem mais um bocadinho para updates, porque acho que me vou arrepender quase 100% de certeza. Entretanto, já estou em casa há bastante tempo. Só que quando saí, depois fiquei sem bateria na câmara e entretanto, como eu vos disse, começou a chover torrencialmente. Eu não tinha guarda-chuva, apanhei uma molha, então fui só mesmo a duas óticas e depois voltei logo para casa. Porém, temos boas notícias porque, em princípio, acho que já escolhi os óculos. São muito lindos. E pronto, pretendo experimentar óculos, mas quando eu pus aqueles eu fiquei, ok, é isto que eu quero. Então em princípio vão ser esses. Depois mostro-vos quando vos já tiver, para ver se realmente vão ser esses, do que estar aqui a mostrar e depois acontecer alguma coisa e já não serem esses. Estou agora aqui a tirar a maquilhagem e vou pôr aquelas gotas nos olhos que vos falei e já vos mostro. Ok, já tirei a maquilhagem e são estas as botinhas que me receitaram e pronto, estou a tentar pôr pelo menos de manhã e à noite, tipo quando lavo os dentes, que assim tenho a certeza que não me esqueço, por isso é que até está aqui na casa de banho. No entanto, até convém tipo pôr mais vezes por dia, mas sinceramente confesso que só tenho posto essas duas vezes. E para mim é tipo uma aventura pôr, porque eu acho que sempre consigo pôr gotas a mim própria, depois é tipo um escândalo porque cai tudo, mas vamos tentar. Ok, acho que caiu para o olho, mas também caiu fora. Malta, hoje é domingo. São neste momento, deixem-me ver as horas. 1 da tarde. Hoje acordámos bem tarde, acordámos tipo às 11 e qualquer coisa. E o meu dia começou da forma que eu não achei que ia começar, porque eu supostamente ia ao ginásio. Só que não sei o que é que me deu hoje, dormi tipo bué. E tipo, deixei só o meu corpo descansar. A faculdade tem sido caótica, então fiquei só mesmo a descansar. E como ao domingo o ginásio fecha às 2, então já não vou. Tenho estado aqui a tratar de umas coisas da faculdade e depois, pronto, também vou ver uns videozitos do YouTube. Tipo, está bué gente a voltar ao YouTube, estou bué feliz. Temos aqui um aquecedorzinho que temos estado a aquecer. Além, está um olizito que deve ter voltado para a casota. E pronto, a minha manhã de domingo está a ser assim. Entretanto, saímos, vamos dar uma voltinha e vamos às compras. Há bocadinho estava sol, agora está a ficar outra vez assim um bocadinho nublado. Mas pronto, por acaso hoje não está assim muito, muito frio. Quem é que está quase a fazer aninhos? Bem. Terça-feira o IF faz 20 aninhos, que bonitinho! E pronto, foi cortar o cabelo no outro dia, tá, olha, tão bonitinho! Não,
Aquela merda, fogo. Que lindo. Está bem giro. Okay. Digo, olha, digam nos comentários se o cabelo do Ivo não está giro. Incrível. Quando me perguntam qual é a melhor parte de viver com o namorado, é esta. Olha a árvore de Natal que puseram no nosso prédio. É uma árvore de Natal solidária. Este vai ser o nosso jantarzinho de hoje. Franguinho com estas batatas que comprámos congeladas e agora vamos temperar também com um bocadinho de limão. Vamos ver se vai ficar bom. ¿Vos a veces lo ves a tu viejo en persona? Cuando voy a visitar a la cárcel. Então, malta, agora sim, buenos dias. Tenho estado aqui a maquilhar-me e liguei agora a câmara para falar um bocadinho com vocês. Então, estou-me aqui a maquilhar porque daqui a bocado vou sair. Hoje é segunda-feira, não tenho aulas e preciso de ir comprar uma coisa para o Ivo porque ele faz anos amanhã. Eu já lhe comprei uma prenda de anos, só que foi tipo há 2 semanas. Comprei-lhe um curso de... tipo para filmmakers e assim, e o curso é bem fixe e tal, só que como eu já lhe dei há 2 semanas, eu queria comprar-lhe tipo outra coisa para ele poder tipo abrir amanhã, estão a ver? E queria comprar mais umas cenas tipo para lhe fazer uma surpresa de manhã e tal, só que entretanto eu trazei-me aqui e ainda não tive tempo e depois vou sair com ele e ele não pode estar lá, não é? Então ainda tenho de ver como é que vou fazer isso. Yeah. Cheguei há bocadinho a casa, entretanto, também já fui comprar as coisinhas do Ivo que precisava e agora vou tomar um grande banho porque estou bem cansada e vemo-nos amanhã. Antes de ir para o banho, queria-vos mostrar que os meus caracóis estão com personalidade própria, ou seja, só decidiram encaracolar na ponta, tipo, aqui em cima está tudo descabelado e depois só encaracolaram na ponta. Pronto, hoje foi assim que eles quiseram ficar. O que é que sabe fazer? Este cabelo tem personalidade própria. Então, malta, como já puderam ver, hoje é o aniversário do Ivo. No entanto, faltam 3 minutos para as minhas aulas começarem. Portanto, vou sair de casa porque vou ter uma avaliação, hoje vou ter um direto, estou assim um bocadinho nervosa, mas pronto, olha, enfim, vou só e depois vou voltar porque já não vou ao resto das aulas, porque pronto, como é o aniversário do Ivo, vou passar o dia com ele e pronto, logo voltamos a falar. Diz parabéns ao papá. Ah, pequenita. Doidito. Já é meu aniversário. Toda parabéns. Estamos aqui à espera de um amigo e vamos almoçar a algum lado. Ainda não sabemos qual. E é isso. Então, malta, entretanto, não falei mais nada por aqui porque fiquei super cansada. Nós fomos dar uma volta, fomos almoçar aos Ginos, que é sempre bué da bom, que foi um dos restaurantes que vos recomendei num dos meus vídeos favoritos. Depois fomos dar um saltinho ao Wonderland. Agora estive-me aqui a começar a preparar para o jantar do Ivo, que pronto, ainda não acabei porque ainda é cedo e vêm cá uns amigos agora à casa
para vermos o jogo de Portugal, ainda é um bocadinho antes do jantar, então ainda não estou pronta. Mas é isso. Devia fazer um Get Ready With Me para o TikTok, portanto não se esqueçam de me seguir por lá. E é isso. Gosto bem do prato. Será que é o teu? Carbonara. Uau! Com um pouquinho baby aqui, bacon. Aulas amanhã. Queremos ir para casa porque já é meia-noite e tal e nós já estamos fartas. Tirem-nos daqui! Parece que estamos obrigadas a estar aqui. Estamos. É o oposto com o cabelo preto ou com o cabelo branco. Vão ver os vlogs da Sofia. Vou deixar o link na bio e. Tchau, beijinho, até amanhã. Beijinho. Para ser sincera, o dia de hoje não foi nada de jeito. Acordei super mal disposta, então fiquei em casa o dia todo. Estive no sofá a editar, a tratar de e-mails e coisas assim. Amanhã é um novo dia, por isso, até amanhã. Então, malta, não sei se me conseguem ouvir, está um bocadinho de vento, mas hoje é feriado e estou a ir aqui. Estamos a dar uma voltinha e vamos à Pluricosmética porque eu comprei as coisas para começar a fazer unhas em casa. Estas foram as primeiras que eu fiz, eu só comprei este verniz ainda. No fim de semana vou à ceia e quero fazer as unhas outra vez, portanto vamos agora lá para comprar as coisinhas, outras coisinhas para fazer de outra cor. Criatura faz, estás lá. Não, isso era só para te mostrar. Mostra lá. Estas foram as coisinhas que eu comprei hoje. Comprei este top coat da Andrea. A senhora disse que este era o melhor, então pronto, eu trouxe este. E este é tipo o brilhante, porque como vos disse, isto aqui era muito mate. E depois, para cor, trouxe esta, trouxe o preto, porque eu adoro ver-me com as unhas pretas e agora no inverno acho que fica muito giro, então trouxe o preto. No entanto, também já estive a ver e depois acho que quero comprar este assim, este vermelho assim mais escuro e depois este assim leitoso, gosto muito. E há um bocadinho nem deu para verem bem, mas pronto, basicamente estas foram as primeiras unhas. Vou-vos mostrar com mais luz, esperem aí. Pronto, como estava a dizer, estas foram as primeiras, eu já fiz há quase 2 semanas, então elas já têm algum crescimento. No entanto, eu ainda errei bastante e ainda ficou assim um bocadinho colado aqui, eu pensei que fosse descolar, mas não descolou, estão impecáveis. E pronto, esta foi a cor que eu comprei tipo a primeira vez, assim, um nudezinho, ficaram assim as primeiras. Agora depois no fim de semana vou fazer outras. Então, isto se calhar não é uma coisa que interessa muita gente, mas como eu não dou só recomendações de moda e beleza e tal, vou dar-vos também a recomendação deste microfone. No outro dia comprei este microfone de lapel da Boya. Normalmente a Boya não é assim tão incrível para microfones, mas eu comprei este e tem-me surpreendido imenso. Tem aqui esta partezinha que depois vocês, pronto, pondo esta coisa para smartphones e assim, e aqui para cima é quando se está a gravar na câmara. E pronto, depois tenho aqui adaptador para iPhone, mas se tiverem um smartphone normal, este coisa dá, ou para câmaras e assim. Então olhem, tenho aqui uma recomendaçãozita, eu comprei este e tenho adorado mesmo, portanto provavelmente vai ser um acessório que vão começar a ver-me a utilizar mais nos meus vídeos. Isto põe-se aqui assim preso na camisola e pronto, tenho gostado mesmo muito. Entretanto, mudei a parte de cima, pus uma camisolita castanha e este puffer e pus esta malita que era da minha mãe, ela amava esta mala
E pronto, pus este gorrito e depois devo pôr uns óculos de sol e vamos sair porque vamos ter com uns amigos nossos, por isso, até já! Vocês já puderam reparar, estou em ceia e nem acredito que posso finalmente tipo, estar aqui a gravar à vontade, sem estar a esconder o quarto. Hoje não apareci muito por aqui porque fiquei com o período e, sabem, não preciso dizer mais nada, vocês já sabem, estive a morrer de dores o dia todo e quando cheguei também estive a aproveitar com o meu filhado e o meu primo e com a minha família. Estou um bocadinho cansada, sinceramente, dói-me um bocadinho a cabeça, é meia-noite e 23. Cheguei agora a casa, vou dormir, mas antes ainda vou ao computador e pronto, amanhã vai ser um dia mais interessante, por isso até amanhã. Então, vamos ignorar esta cara porque eu hoje dormi para aí tipo 4 ou 5 horas, dormi super mal, mas hoje vou buscar os meus óculos novos porque pronto, consegui que eles chegassem ontem, então vou lá hoje para ir buscar os óculos e estou assim um bocadito, será que vou ficar bem? Mas pronto, vou lá buscar os óculos e depois vou a uma pastelaria tomar o pequeno almoço com o meu pai e é isso. O que é que tens a dizer dos meus óculos novos? Então, ignorando o facto de eu estar toda despenteada, estou bem, não sei. Estou-me a sentir tipo uma betinha. Ai, não sei. E se vocês repararem, se notarem aqui algumas coisas azuis, é porque estes óculos já têm aquele filtro azul para proteger dos ecrãs, dos computadores, telemóveis, etc. E olha, não sei, mas olhem, foram estes os óculos que eu escolhi. Vou-vos mostrar melhor. Pronto, são estes aqui. São muito fofos, na minha opinião. Eu queria assim uns douradinhos simples. E quando eu experimentei estes eu fiquei ok. É isto. E pronto, agora estou em casa e fui comprar uma almofada nova porque a almofada que eu tenho aqui é um bocado dura. Eu nem sei bem as medidas disto, mas eu espero que isto sirva. Mas pronto, basicamente fui comprar esta almofadinha e ela é bem fofa. Gostei muito porque esta aqui que eu tenho aqui é um bocado dura. Então comprei esta e pronto, como eu vos disse no outro vídeo, caso eu for fazendo updates no quarto, eu vos mostrando tipo neste tipo de vlogs e assim. E imaginem, eu já queria trocar os meus piercings para pôr dourado e pronto, agora com os óculos assim ainda mais quero trocar, quero ir comprar piercings dourados, só que ainda não encontrei. E por falar nisto, vou-vos mostrar uma coisa que eu costumo fazer que me ajuda a não ser tão consumista. Então, uma coisa que eu costumo fazer para não ser tão consumista é fazer um bloquinho de notas, a dizer coisas para comprar. E depois, por exemplo, aqui em cima tenho coisas que é camisolas básicas, suetes, meias, argolas fechadas pequenas, preciso disso para as minhas orelhas, acessórios, leggings, piercings novos dourados para o nariz, como já vos tinha dito, touca de cetim para dormir, earmuffs e um cachecol colorido tipo daqueles meio vibe de Acne Studios. E depois aqui em baixo está assim, um bocadinho mais separado. Porquê? Porque são coisas que eu quero, mas não são coisas assim tipo super urgentes que preciso mesmo, entendem? Então tenho, por exemplo, jardineiras, uma saia cargo, cowboy boots, um colete de malha, um boné tipo estilo francês, perneiras, um chapéu autonal que eu não sei o nome, uns loafers da H&M que eu já fui ver e não havia o meu número e sapatilhas. E pronto, eu faço isto assim. E depois é uma forma de eu ver o que realmente preciso e depois, por exemplo, isto comprar mais só se tiverem saldos, isto comprar tipo pronto quando vir e pronto, isto é uma coisa que me ajuda a não estar a comprar tanta coisa que é desnecessário. Então, como vos disse, vou fazer unhas novas, portanto vou tirar estas aqui e pronto, supostamente como isto é verniz gel, este removedor
é o suficiente para tirar o vernigel, ou seja, tenho que pôr o removedor no algodão, envolvido na prata e depois ir ao catalisador, acho que era isso, portanto, já. Yeah. Então vou agora tirar isto e depois vou pintar, e já que tenho algumas coisas, então estou bué já a sentir que sou tipo bué manicure, vejam. Estou-me a sentir já toda. Da outra vez eu fiz um vídeo para o TikTok a fazer isto tudo e por acaso teve bué bom feedback, então eu vou fazer novamente um vídeo para lá com o processo todo, portanto se estiverem interessados nisto, passem por lá, para não estar a fazer dois conteúdos iguais, tipo aqui, para este vídeo também não ficar muito grande. Mas pronto, aqui vou-vos mostrando os clipezitos, mas se estiverem interessados tipo, no processo mais a fundo, passem por lá. Pronto, agora estou a fazer a remoção do outro vernigel e pronto, este não tem porque fiz primeiro só neste para experimentar e realmente saiu, foi super bom. E eu estou a amar este catalisador, ele é mesmo bom, olha, tiro, volta e... Tenho gostado mesmo muito, muito. E só virem uma cadela louca a ladrar, é a minha cadela que está a ladrar aos gatos. Então, já acabei as unhas. Estão assim, pretinhas. Estão muito fofas. Gosto muito. Eu adoro ver-me de unhas pretas. E acho que estão mesmo giras. Adorei este novo top coat. E agora vou ver o jogo da seleção com o meu pai. E já voltamos a falar. Então, malta, entretanto, estive a trocar de roupa, está bué da frio e vou sair agora porque vou para casa dos meus sogros, porque o Ivo fez anos esta semana e obviamente, pronto, ele estava lá em Lisboa, não pôde estar com os pais e com amigos daqui, então vai fazer um jantarzinho lá, vamos levar umas pizzas e pronto, é isso, vou sair de casa, está bué da frio, estou com este casaquito bué quentinho que era da minha mãe e é isso. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.